Oficina RS na área. Tudo bem com vocês? Se você tem um i30 aí que faz um barulho, deve ter um monte de vídeo na internet aí do pessoal explicando isso. É só para mostrar para vocês que a gente também faz isso aqui na oficina. Aí tem que desmontar toda a coluna de direção e trocar uma rosetinha que vai aqui, ó, no motor elétrico da coluna de direção, certo? E 30 tem outros carros aí também que faz isso. Vai, compra essa pecinha aqui, ó. Dá pra ver bem, ó. Compra essa pecinha ali, troca ali e fica jóia. Ok? Beleza? Então fica a dica aí, ó. Barulhinho ali, uma folga na direção e 30. Traz aqui para a oficina RS que nós resolvemos. Abraço, até a próxima.